A apresentação de hoje vai começar mostrando a bússola, 410 metros de altitude. Esse é o lugar que eu estou aqui agora, com uma vista de tirar o fôlego. Olha isso. Para lá está Porto Alegre, mas na verdade mais para esse lado. E aqui olhando para o sul, nós vemos a cidade de Santo Antônio da Patrulha. Indo mais para a esquerda, nós vemos bem fraquinho, bem ao longe, a orla da praia. Está enfumaçado, o tempo hoje não está bem, mas dá para ver bem fraquinho em cima a orla da praia, Tramandaí e Imbé. Num dia bem claro, você consegue enxergar melhor. Mas a vista aqui é linda, gente, é linda. Ali embaixo, tu vê os campos de arroz sendo preparados com arroz pré-germinado. São lavouras com quadro de arroz. Aqui em Santo Antônio da Patrulha é muito comum. É uma das culturas mais fortes, é o arroz. Para lá, campos, mais morros, chácaras, sítios, fazendas. E esse é o Cantagalo, é a região mais alta do município. Um morro mais alto chega a mais de 600 metros de altitude. E aqui estamos em parte dele, com 410 metros de altitude. O terreno é esse, terra de morro, já foi roçado, está já fácil de limpar, só capinar e plantar. Serve para plantar banana, uva, mirtilo, verduras, frutas, cítrico de qualquer natureza. Pode plantar pitaia e o que você imaginar de legumes, aqui tudo produz. E aí, o que você achou? Se você procurar um lugar alto, com vista, com casa, com luz elétrica, um lugar bem alto, um lugar bem fresquinho, então aqui você encontrou. Estou em mo no morro, estou no Cantagalo, uma região bem alta de Santo Antônio da Patrulha, no Rio Grande do Sul, e o terreno, um terreno rural, medindo 45 por 45, então 2.025 metros quadrados, com uma casa, uma garagem, luz elétrica, terra inclinada, mas boa para plantar. Ao norte, mais terras, né, terras rurais. Aqui, um arame dividindo a divisa norte. Ali, a divisa oeste, é a capoeirinha do vizinho. A divisa sul é a frente da casa, lá embaixo. Tá? E a divisa leste é aqui. Na outra capoeirinha, o Quiçaça ali descendo. Ali já tem um monte de bananeira. Lá tem a casa, já conheço por dentro, com dois quartos, uma garagem. E essa vista vai de brinde para você. Agora vamos descer e mostrar a casa. Tudo isso aqui você pode plantar, ó. Verduras, todas elas produzem alface, brócolis, chicória, rabanete. Chuchu, tempero verde, cebola. Então, aquela cebola é de mais de quilo. Essas terras de Santo Antônio dos Morros são terras muito férteis. Tem um pouco de pedra, não se preocupe, as pedras vão de brinde. Aí, ó, mas não é tão pedregoso, não. Ali estão as bananeiras. Você pode fazer a sua horta aqui, tá? Seu pomar, sua plantação de pitaia, que dá para sempre, de uva, então não se fala, gente. A uva adora esse tipo de terra, terra pedregosa, terra de morro, terra forte. A uva se enraiza nisso aí e dá umas uvas mais doces que você pode imaginar. Sabia? É verdade. Aqui em Rolante, aqui na região, uma região de Boa Esperança, uma região de muitos morros, é famosíssima pela produção de uvas e uvas de alta qualidade. Suco de uva de lá, dali é maravilhoso. Aqui foi feita uma terraplanagem. Está a casa ali, tem barranco aqui e ali tem o galpão. É a garagem, galpão. E lá em cima ficou o terreno. E olha que agradável surpresa, eu não havia visto antes. Tem um pomar aqui, ó, ao lado oeste da casa. Tem um pomar. Aqui tem manga, laranja. Estão floridas agora nessa época, né? Lembrando, estou gravando
em 17 de setembro de 2024. Tem bergamota, que é tangerina ou mexerica. Mais laranja ali. Olha que legal, hein? Tem mais laranja aqui ainda, ó. Olha só que bacana. Tem várias frutíferas. E mais ali ainda. Tô aqui, descendo pelo meio do pomar. Tem mais pitangueira. Mais bergamota aqui. Laranja tão carregadinha de flores. Que legal, né? Os beija-flores estavam aqui agora mesmo. As abelhas também estão ali ainda, fazendo mel. O beija-flor está aqui agora, ali, ó. Olha que lindo, gente! Olha que cena que eu peguei! Obrigado, beija-flor! Valeu demais! Muito obrigado! Deixa um like, beija-flor, tá? Por favor, hein? Ó, outro foi ali, que lindo que é! Aqui mais frutíferas. Olha só, um pomarzinho bem legal, com várias frutíferas. E aqui é a divisa oeste. Bah, gostei, agora gostei. Aqui está a casa, uma hortinha pequena, alfaces recém-plantadas e na frente cerca de tela. Ok? Passando na frente da casa, vou mostrar aqui para você. Ó, frente da casa. Precisa de uma reforminha, pintura. Lá está a garagem. Rede elétrica, bem lá do outro lado, onde tem baixa tensão. Mas a rede está ligada na casa. Aqui está o portão. Vou mostrar a imagem da rua. Estrada aqui é bem empedrada, ó. Não tem perigo. Pode tirar à vontade. Aqui está a imagem da casa da frente. A casa e a garagem. Vamos conhecer o galpão, a garagem. Está aqui, ó. Cabe um carro, um SUV, uma caminhoneta. Chão de terra, paredes de pinos e forro de brasilite. Hora de conhecer a casa, o pátio com brita. Pode chover que não vai ter problema de ficar barro. Entramos na casa e aqui está. Sala, forro PVC e a vista vai de brinde. Olha que linda essa vista. Você não paga pela vista, porque seria muito caro. Então, paga só a chacrinha e a vista vai de brinde. Aqui um pedacinho de azulejo, gera fogão a lenha. Está aí, ó, sala. Aliás, aqui é a parte da cozinha, Darley. Oh, Darley. E ali é a parte da sala. Certo? Precisando de reforminha, pintura. Os retoques aqui, os marcos da porta. Porta rústica de madeira de eucalipto, bem forte. Ó, está aí. Uma casa para você dar um trato e vir morar aqui com essa vista linda, linda no Cantagalo, em Santo Antônio da Patrulha. Banheiro, tem banheiro, tem banheiro, gente. Olha aí, ó. Azulejado até um pedaço da parede. Vasos simples, mas tudo funcionando. E aqui, um quarto, olha aí. Um quartinho. Com vista para os beija-flores do quintal. E tem bastante. Já vi vários aqui hoje. Até consegui filmar um. Tá aí, ó, a casinha. Para você dar um trato. E aqui, piso cerâmico assim nos quartos. E assim na cozinha, na sala. Olha, é diferente. E aqui o outro quarto. Tem até um fogão de brinde aqui, eu acho. Não, não vou dizer que está incluso, não sei. Mas tem aqui um fogão a gás. Ó, gente, ó, aqui. Outro quartinho. A vista, a mesma da outra, também de brinde, gente. Olha aí, ó. Janela veneziana, janela de vidro. Tá aqui para você, então, uma belezura de chacrinha pequena com 2.025 metros quadrados, terreninho rural, contrato de compra e venda com luz elétrica, internet via rádio ou via satélite, aqui bem silencioso, com essa linda vista no Cantagalo, Santo Antônio da Patrulha, no Rio Grande do Sul. Então, se você gostou, não perca tempo. Ligue agora para 519-9428-1987. Meu site, darleycorretor.com.br. Leia a descrição, lá vai estar todos os detalhes. Vai estar também o valor, tudo na descrição. Um abraço, nos vemos por aí no próximo vídeo. Valeu! Quem disse que acabou o vídeo, gente? Aqui, ó, tem mais uma peça aqui, ó, anexo. Uma porta aqui. Pode ser uma cozinha campeira, ó. É isso mesmo. Aqui que é a cozinha campeira, viu? E janela com os fundos para o quintal, para o arvoredo também. Agora sim. Aqui você ainda vê cenas como essa. O trabalhador
tocando os bois pela frente, com um arado pendurado na canga. Vai lavrar, plantar milho, feijão, cana. É, isso aqui é raridade, mas aqui ainda tem isso. E na rua passa a rede de água encanada, então a água dessa casa paga por mês, água encanada, baratinho, água de qualidade. Poço artesiano industrial comunitário.